O que é ser nazista? O que é ser nazista, cara? O que é nazista? Eu não sei o que é. Você não sabe ser ignorante. Então me explica aqui, me explica aqui. É livro! O que é ser nazista? Tá escrito nos livros! O que é ser nazista? Tá escrito nos livros! Eu sou mesmo. Chega aí, explica pra mim. O que é ser liberal? Tá escrito nos livros! O que é ser liberal?